already in my belly. Enxebra roll, you guess it, I'm kinda smelly. É, eu pelo meu lado não bebo, tava tranquilo. Fiz opção pela fumaça, pra afetar os meus sentidos. But we was on our way to go to a show. From the birds I needed boy to the center of Rio. Viagem longa, tem que ter disposição. Bom humor, pedida certa pra essa situação. My bro, Bnegão, gonna show me the city life. See all the delirious underground Rio sights. Dos pontos vitais, lá pra destino final. Chorinho, malandragem e a batalha de R$1. But we didn't have a car, motorcycle, jet plane. I blew out on the beer, never taxis out of range. Como economistas, somos excelentes MCs. Já dá pra ver, aí compadre, vai ser trampo daquele sair daqui. So how the fuck we gonna get there? Ain't got no grind, no dinero to spare. Tô achando, meu irmão, que a única opção será o nome que neguinho tem verdadeira aversão. The answer to this question was the goddamn motherfucking bus. Yeah, I'm right here on the motherfucking bus. The motherfucking bus. No, we don't like the motherfucking bus. But we ain't got the motherfucking car. Cause we're too motherfucking broke. And it's too fucking hot to walk. And we gotta beat the hands on the clock. And we late to the motherfucking gig. And we sweat like motherfucking pigs. Right here on the motherfucking bus. Yeah, right here on the motherfucking bus. The motherfucking bus. Well, it was hot and rainy, this is true. But things were peaceful while sipping on my brew. Sou macaco velho, vacinado, escolado no rolê. Não fico tão bolado porque nas antigas conhecia CTC. Already wanna end, the bus still crowded. Some dude just tried to sell me some bootleg Viagra. Não sei não, rapaz, não chega nem perto do genérico. Melhor se deixar a natureza ser o seu melhor remédio. But who needs that shit, with its beauties aplenty. Best of all them baby dolls and this bus was friendly. Então, compadre, é disso que eu tô falando, rapaz. Segue em frente, aproveita que a tua sovaca ainda não virou um repelente. Fell in love 10 times, just over the bridge. I'll more the language on this crosstown voyage. Agora sim, tu já começa a entender a cidade, porque alguns gregos chegam aqui e mudam até de identidade. My mind unchanged about public transport. For 30 minutes thought I was at a rolling resort. Então aproveita a sorte, que isso não acontece todo dia.